Filha, escute o que Deus mandou te entregar. Deus está dizendo que você não vai morrer. Deus está dizendo que você não vai parar. Deus está dizendo que você, aleluia, não vai jogar. E se você tentar jogar suas ferramentas que Deus te deu para batalhar, Deus está dizendo para você, aleluia, que vai te entregar de volta. Escute, ninguém vai te vencer pelo cansaço, como alguns já estão contando vitória, dizendo que você vai desistir diante desse cenário que é desfavorável para você. O Senhor está dizendo assim para ti, eu estou te dando forças. Eu estou te dando forças e Deus está dizendo, aleluia, que você vai chegar até o fim. Tem alguém que vive zombando de você, falando mal de você e achando que com tudo isso você vai largar tudo. Mas te prepara, Deus fará com que alguém se arrependa por tudo e por toda a humilhação que vem fazendo contigo. O Senhor está dizendo para mim aqui que você vai chegar em um lugar que já está determinado. Muita gente vai querer ver você parar, mas você vai alcançar porque a mão de Deus está sobre a tua vida. Prepare. O Senhor está dizendo assim, eu sou o teu pai e farei você chegar aonde está determinado. Essa tristeza vai ser arrancada.